Não tem Victoria's Secret na minha cidade. Aí eu resolvi vir aqui ver o que tem, né? A gente já chega na loja com um conjuntinho rosa desse, maravilhoso. Mas eu queria ver que às vezes eles têm umas promoções muito boas, ó. 3 de 39. Tá vendo? Eles às vezes têm promoção. Eu gosto das calcinhas daqui, ó. Bem lindinhas elas, né? E são poucos os lugares que tem calcinha pequena. Então, Victoria's Secret é uma delas. Gente, olha esses conjuntinhos aqui. Ficar nua e esse conjuntinho é quase a mesma coisa. Gente, as blogueiras, elas amam, né? Esse sutiãs da Victoria's Secret, que pode mostrar porque é lindo, né? Vê, olha quanto é que tá. 70 dólares. Assim, 70 dólares, e... eu achei um pouquinho caro. Aí tem as calcinhas também, que tem esses negocinhos aqui. Tem a calcinha que o povo também adora. Vou botar ela mais alta pra mostrar o Victoria's Secret. Olha isso daqui, gente. Isso daqui tá lindo. Pra botar com um blazer. Nossa. 85 dólares, gente. Se tá valendo, não sei não, mas tá bonito. Acho que essa cor tá me chamando esses dias. Olha que lindinha, gente. Esses, assim, rosinha. Not right now, thank you. All the candies in the room, 49.50 and below, or 10 bucks. Which ones? All of them. So, and like I say, like this bra, you can get the matching panty. The panty would be $10, and then they pay for the bra. Just, you pay for only the bra and the panties? Be 10 bucks. 10 bucks. That's pretty good. Then you can mix and match them. Okay. Alright, but can you only get the panties for $10? Yeah, so let's say you don't even want to buy a bra. Okay. You just get panties for $10. Okay. So all those over there too. Which ones? Let's see, like the blingy ones with the bedazzled straps, $10. As long as it's 49, like the ticket says like 49.50. Those ones that you see, the Victoria's Secrets? Yeah. They're $10. $10. Really? Yeah, I know, it's a really good deal, isn't it? Yeah, they're really cute. So those black ones? Yeah. Okay. Okay. A vendedora tava falando que tudo que tá R$49,50 tá custando 10 dólares hoje. E aqui de negocinhos que é pra botar na perna. Essas calcinhas aqui, ó, estão custando 10 dólares, só que só tô vendo extra large. Ou extra large. Ai, vocês entenderam? Extra larga. E eu precisaria de uma small, gente. Olha o tamanho disso daqui. Enorme. Do nada, gente. Um cavalo. E tem um coração bem aqui, gente. Vai entender. Pode um negócio desse, gente. Não tem só um, não, gente. Tem dois cavalos nesse restaurante. Pior que esse restaurante é bom que só, viu? Um restaurante chinês e tal. Mas eu preciso achar um banheiro. Gente, disse eu aguento com o dia que tá fazendo hoje. Olha o que eu comi pro meu aniversário no Cheesecake Factory. Disse eu aguento com esse dia que tá fazendo. Olha esse céu. Olha aqui esse dia. Eu tô indo lá naquela... Como é o nome, gente? Naquela livraria que eu uso o banheiro. Comprar livro que é bom? Nada. Eu só venho nessa livraria pra... ou pra tomar o café. Que, inclusive, eu tô quase parando pra tomar um café. Mas acho que eu vou no Starbucks mesmo. Apesar que eles têm um café do Starbucks, eu acho que eu vou no Starbucks. Eu só venho nessa livraria aqui, ó. Tem esse café, que é bem bom, por sinal. Pra ir ao banheiro. Oi, gente. Vamos na Old Navy. Aqui é uma loja, assim, que tem muita coisa legal. E pelo menos na Old Navy de Decatur tá dando pra experimentar. Eu acho que daqui deve tá dando também. Inclusive, ela fica do lado da Ulta, gente. Que é uma loja excelente. Mas eu vou aqui na Old Navy. A gente já chega e vê, ó. 50% de desconto, 60% de desconto, tudo com desconto a loja, gente. Disse eu aguento. Acabei de voltar do carro, gente, eu fui guardar. E eu tô, gente, eu tô com essa bolsinha aqui, ó. Mega pequena, então ela não cabe nada. Eu não gosto de ficar andando com, ai, com sacola. Aí eu já fui botar a sacolinha dos brinquinhos no carro. Confesso que eu tô achando as coisas aqui caras e tudo, tipo, 35 dólares um vestido desse aqui. Sério, não tá valendo. Isso na TJ Maxx é uns 16 dólares. Eu tô achando as coisas aqui, tá? Além da loja, tá uma zona, assim, tipo... tem muita coisa, mas eu não vi nada que de fato eu gostei. Eu tô achando muito caro. Não tá valendo, sabe? Não tá valendo o preço. Do nada vocês piscaram. E eu tô nessa loja aqui, que foi onde eu comprei aquela saia branca. Vocês lembram que eu postei
recentemente com ela. Gente, eles têm muita, muita roupa fofa. E eu já vi que eles têm essa saia aqui, que é rosinha, coisa mais linda, gente. E hoje tá, compre um e pague 50% no outro. Eu vou querer experimentar essa saia, óbvio. É muito lindinha, que saia mais linda. Olha esse. Dá vontade até de aprender, gente, a andar nisso daqui, mas vocês sabem que eu sou um desastre, né? Eu ia morrer, certeza. $100. Tem muita coisa estilosa nessa loja, gente. Olha essas roupinhas, coisa que não tem na minha cidade. Eu piro. Essa loja dentro é vestido de festa. Olha como tá lindo esse provador. Eu tô querendo vir aqui só pra olhar esse vestido. Eu queria um evento pra usar um vestido desse. Tá lindo, né? Bora ver quanto é que tá. R$199. Eu acho que pra um vestido de festa mais elaborado tá bom. Tem esse daqui que não é tão... tá $90. R$89,95. Gente, essa loja é muito cheirosa, sério. Gente, olha como é importante pesquisar. Igualzinho aqueles anéis, né? Mesmo estilo, basicamente. Ai, meu Deus. De anel que eu comprei. Tá um pouquinho diferente, mas mesmo estilo. Só que aqui, ó. $20 quase. Aqui, brinquinho. $20. Esse aqui também é só anel. $25. Esses estilos eu não vi na outra loja. Mas o que? Tá $20. Ó, esses anéis aqui na H&M tava, tipo, muito mais em conta. Tem uns diferentes aqui, confesso. Tipo, um carinho e tal. Mas esses, assim, tá muito mais barato na H&M. Por isso que eu gosto de loja grande, gente. Essas lojas aqui, ó, só tem ela, basicamente. Aí é tudo mais caro, sabe? Mas tem muita coisa fofa, ó. Tem uns chapéus muito lindos. Tem umas t-shirts muito lindas. Essa daqui tá muito linda. Só que é tudo muito mais caro nessas lojas. Tipo, essa t-shirt tá $40. Em outras lojas maiores, elas são mais baratas. Mas que lindo, gente. Sério, é muito lindo. Gente, será que eu levo esse chapéu? Pior que eu gostei. É que eu não apertei muito porque também não tô afim de destruir meu cabelo, mas não é que eu gostei. Do nada, gente, um trenzinho, ó, pra levar as crianças. Do nada. Lá vem, gente, ó, o trenzinho ali, ó. Ai, meu Deus, que dia lindo. Eu geralmente nunca venho pra esse lado daqui, que já é mais no fim, sabe? Desse local que tem um shopping. Eu nunca vou na Belk da minha cidade. Inclusive, já trabalhei na Belk da minha cidade. Acho que é por isso que eu não vou lá, sei lá. Eu não gostava muito das coisas. Mas essa Belk aqui é muito melhor do que a Belk que tem na minha cidade. Ó, a pontezinha tá pro outro lado. Essa parte aqui já é mais afastada, gente. E eu amo shopping a céu aberto. Gente, quem lembra o preço que tava as blusinhas assim, estilosinhas, naquela outra loja? $40. Aqui na Belk, ó. Tá. Aqui tá na marca, aqui tá dizendo $10, então tá na promoção. Era 26, mas tudo isso daqui, gente, todas as blusinhas estilosas estão custando $10. Por isso que é bom pesquisar. Os provadores aqui da Belk também estão fechados. Em comum, todos os provadores estão abertos, gente. Tá chato isso daqui de não poder experimentar. Muito chato. Tem muita opção, tá tudo em promoção, gente. $17 ao invés de $44. Aqui 65%. Mas não pode experimentar. Ô, raiva. Gente, eu me toquei. Por que que eu não tô conseguindo raciocinar hoje? Porque simplesmente eu saí de casa, né? Eu peguei a estrada 11 e pouco da manhã. Ou seja, eu tô só com café da manhã. Gente, tá ventando muito hoje. Eu tô só com café da manhã. Eu tomei aquela vitamina de blueberry. E eu não almocei. Então eu vou caçar algum lugar pra almoçar já. Pra almoçar. Almoçar 3 horas da tarde, mas não vou caçar, gente. Eu tô com muita fome, não. Eu não tô conseguindo raciocinar, tipo, não tô. Gente, olha aí que legal. Que estiloso. Aí num negócio desse eu andava. Acho mais seguro, sei lá, né? Do que moto. Mas pra galera aí, pros homens. Gente, sério, pras mulheres também, porque eu sou louca por essas coisas. Eu vou mostrar mesmo, tá no estacionamento. Eu achei mega interessante. Ó como é, gente. Eu do nada filmando. Sei nem que marca é essa, gente. Nem conheço. Aqui, ó, é a cara de Huntsville. Onde tem o spaceship. É muito Estados Unidos e a cara de Huntsville, gente. Olha, olha isso. Onde tem os foguetes e tal.
É foguete em português? Ah, vocês entenderam, mas é lindo. E, gente, hoje tá surreal de lindo, tô indo comer. Gente, vocês piscaram, eu tô aqui no Cracker Barrel. É, eu vim nesse que é tipo no meio de uma avenida, assim, sabe? Bem, tipo, bem movimentada, é como se fosse de beira de estrada, perto de um hotel, inclusive. Porque eu sabia que não ia ter muita gente, gente. Se eu esperasse pra ir, eu tô desejando a comida desse lugar. Se eu esperasse pra ir no da minha cidade, lá é lotado. Gente, quem lembra que esse local aqui tem um monte de coisinhas também, ó. Um monte. Hello! Tem um monte de coisa de decoração. Olha esse welcome. Que lindo. Gente, eu tô doida atrás de um welcome pra botar na frente de casa. Ai, que lindo. Eu quero ver o preço. Deve ser uma fortuna. Sei porque, mas acessório tá atraindo muito mais do que qualquer outra coisa esses últimos dias. R$12,99. Eu tô louca por acessório. Não sei porquê. Olha que lindinha, gente. R$12,99. Muito bom os preços aqui. Tem muita coisa, gente. Essa loja tem muita coisa fofa. Eu amo vir aqui porque tem de tudo. Tem muita coisa. E aqui, nesse daqui, não tá tocando música alta igual na minha cidade. Tá tocando música, mas não é alta. Aqui também tem umas canequinhas, gente. A coisa mais linda. Só que eu tô varada de fome. Depois a gente olha a loja juntos. Eu vou comer. Gente, só repara nesse restaurante. Tá vazio. Tá certo que tá num horário bem aleatório, 3 da tarde. Mas... E também não é restaurante dentro de cidade, sabe? Mais afastado. Mas eu fui proposital, gente. Porque eu quero... Eu não queria esperar. Eu tô com fome. E eu sempre peço, gente, a mesma coisa. Vocês sabem que, né? Que eu... Vocês já devem até saber o que eu vou pedir. Ah, não. É aqui mesmo. Eu sempre peço esse maple bacon grilled chicken. É muito bom. Mas eu vou dar uma olhada em outras coisas e ver se, sei lá, alguma coisa chama atenção. Ei, gente, qual foi a... Na verdade, não é qual foi a última vez. Vocês já se levaram pra passear sozinha, fazer tudo sozinha? Acho tão gostoso. E tem gente que não entra em restaurante sozinha, não entra em cinema sozinha, não faz nada sozinha. Por vergonha, por achar, sei lá. Gente, vocês têm que parar com isso. É tão bom fazer as coisas sozinha. Depois que vocês passar a fazer as coisas sozinha, é até difícil ter a companhia. Só que, claro, às vezes é muito legal fazer as coisas com alguém. Mas tem dias que eu gosto de me levar pra passear, sabe? Eu tava precisando muito de um dia só comigo. Aí você fala, nossa, mas você tá sempre sozinha. Eu tava precisando, gente, de um dia assim, sabe? Ainda mais que eu andei muito hoje no sol. Foi um dia perfeito pra andar no sol. E é isso, eu pedi aquilo de sempre mesmo, que é um frango com bacon por cima. E hash browns e okra. Ai, gente, é tão bom. Gente, em todas as mesas eles têm esse joguinho aqui. Em todas. Não sei como joga, não sei como funciona. Se vocês souberem, me avisa aí como é que joga. Mas eles têm. É um joguinho, eu não sei como é que é. Ela acabou de trazer minha água, gente. Só que ela esqueceu de trazer os limões e limões. Vocês entenderam? Ah, eu tô esperando. Gente do céu. Olha esse. Veio um pouco diferente, sabe? Do que quando eu peço lá. Mas, assim, são 2 peitos de frango. Enorme. Na verdade, assim, gente. Esse daqui veio mais adubado, sabe? Veio com mais queijo, mais tudo. Mais bacon, mais tudo. Aí eu pedi okra. Que eu tava com muita saudade de comer isso. E pedi hash browns. Eu amo isso aqui. Aí vem com esses pãezinhos aqui, que é muito bom. E é isso, a gente partiu comer. Gente, eu não consegui comer tudo. Tô levando um pouco pra casa. Aí, né, eu tava cheia, né? Porque eu não consegui comer tudo. Aí eu tô vendo o que, gente? Algodão doce. Comida. Tem muita coisinha diferente nessa loja. Só que eu vou ver outras coisas. Eu acho que eu vou comprar algum acessório daqui, gente. Tá muito lindo os acessórios daqui. Gente, eu tava em dúvida em qual acessório daqui levar, né? Porque tem muita coisa bonitinha. Só que do nada eu vejo esse daqui, ó, gente. Eu não tenho nada assim, ó, que é mais grossinho. Ai, meu Deus. Que é mais grossinho. E olha que tem esse detalhe na ponta, gente. Eu não tenho literalmente nada. Nada parecido com esse colar aqui. Eu vou levar, tá? Olha isso. É aqueles que são enormes, sabe? Que é colar grande. Eu achei lindo, principalmente com blusa, com roupinha assim, que é mais basiquinha, uma blusa preta. Eu achei lindo, gente, tá R$14,99. Acho que estão marcados com vermelho, gente, tá 60%. Essa daqui tá marcada.
Óbvio que o que eu queria, né, não tá marcada. Essa daqui tá R$16,99. Mas bom saber que essas que estão com negócio vermelho tá 60% off. Gente, a mulherada pira. Olha esse brinco. Eu não sabia que ele era assim, gente. Meio que, ó, é tipo uma folha, eu achei que ele era consistente. Eu fui tocar, não era o que eu tava pensando. Mas acho que é só essa região aqui, ó, gente, que tá. Aqui tem muito. Olha que brinco mais lindo, gente. Tá quanto? R$9,99, tá com preço muito bom. Que brinco lindo. Gente, eu tô pirando. Sério, eu acho que hoje é o dia de eu comprar acessório. Muito acessório lindo, mas vou ver o que tá na promoção, gente, porque promoção é bom. Gente, eu não tô achando coisas bonitinhas que estão na promoção, óbvio. Mas eu achei esse brinquinho aqui, ó. Será que, tipo assim, eu não sei se ele foi feito pra combinar com esse colar que eu tô levando. Mas eu acho que eles juntos vão ficar, assim, lindos. Não sei se tá too much, se não tá muito, mas eu vou levar. Gente do céu, eu já quero um evento pra eu usar esse brinco e esse colar. Que eu não sei se eles vão ficar muita informação juntos, ó. Tô com um brinco e colar aqui. E a comida, gente, sério, eles estão a coisa mais linda. E, sério, dos acessórios que eu vi hoje o dia inteiro, eles foram até agora o mais bonito. Tava satisfeito só em ser teu amigo, mas o que será que aconteceu comigo? Aonde foi que eu errei? Às vezes me pergunto se eu não entendi errado. Grande amizade com estar apaixonado. Gente, eu tô começando a achar que é um sinal pra eu comprar um Jeep, que eu tô vendo Jeep, eu gosto de carro aberto, gente. E vocês piscaram, eu tô aqui na TJ Maxx, gente, em Decatur. É, essa TJ Maxx é uns 35 minutos da minha cidade, gente. Ela é muito melhor do que a da minha cidade. Gente, só pela entrada vocês percebem, né? Ela, tipo, essa TJ Maxx daqui, ela é o dobro do tamanho da TJ Maxx que tem na minha cidade. Então, eu gosto mais dela. Por incrível que pareça, eu não tô dando muita sorte nessa TJ Maxx. Aqui, nessa TJ Maxx, ele tem... Lembra daquele rosinha que eu falei que era sem graça? E se eu achasse um preto, eu levava? Eu achei esse preto. Então, até então, eu vou levar esse preto. Eu peguei... Antes de eu pegar aquela blusa preta, eu peguei... Ai, meu Deus. Eu peguei esse vestido aqui. Não porque eu achei bonita a estampa dele, mas eu achei diferente, sabe? Ele é meio abertinho aqui do lado e mais apertadinho. Eu acho que ele deve vestir bem. Eu peguei o médio. Oh, esse é o pequeno e esse é o médio. Só que eu achei que ele era da mesma cor que o outro. Mas não é, é mais clarinho. Eu acho que pra mim ia ficar melhor esse. Eu vou experimentar, tá diferente. Eu tô nessa parte aqui de promoção, né? Que tecnicamente era pra ser mais barato. Só que, tipo, as coisas são mais feias aqui. E é, tipo, 24 dólares. A parte que tava normal. Assim, né? Nem tava aqui essas saias na promoção. Mas achei meio que diferente essas saias verdinhas. Aí elas têm aquelas aberturinhas aqui que eu acho muito fofo. Ah, peguei dois tamanhos. Eu acho que da última vez que eu mostrei pra vocês era isso mesmo. Eu já vi um monte de blusinha assim, topzinho, igual essa, sabe? Tipo, eu gostaria se tivesse outra cor. Mas, gente, isso daqui é quase da minha cor. Não gosto de coisa muito clara assim, sabe? Na parte de cima. Ai, meu... Assim, coisa que fica da cor da minha pele. Eu gosto de branco, mas branco é diferente. Branco tem vida. Agora, essa cor assim, tipo, não tem vida. Se... Do nada, eu encontro a Duda, minha amiga brasileira que mora aqui em Decatur. Gente, ela tá grávida. Olha isso. Oh! Ai, eu me confundi. Eu falo português, viu? Tá muito lindo esse trailer. Olha aqui, aí tem a escadinha aqui. O festival é de morango, então eu tô aqui tomando um drink de morango. Não consigo sentir o álcool, então preocupante. Preocupante. Tá lindo aqui, a Duda tá aqui. Vai ficar linda. Amei, sériozão. Vai comer sem eu mostrar o prato.
Gente, não é pra ser a combinação da saia com esse negocinho aqui. Não vou combinar eles dois. Mas eu resolvi experimentar de uma vez só, né? E, gente, esse daqui eu experimentei até sem sutiã, porque, pelo visto, a gente não tem condições de usar sutiã nenhum. E eu gostei. Eu achei, assim, um pouco mais ousado, mas ele tá bem verão, sabe? Eu não prendi direito, porque simplesmente é um body, né? Eu teria que lavar pra poder experimentar direito. Mas eu acho que deu certo. E a sainha, gente, eu gostei da sainha também. Eu vou lavar. Eu achei que ela vestiu bem, ela é diferente, uma coisinha bem verão, e gostei. E, gente, esse vestido aqui, ele é bem diferente de tudo que eu tenho também. Ele tem essa lateral aqui, assim, ó, que é mais abertinha, assim, sabe, ó. E ele é o tamanho pequeno, né? Então, assim, eu não sei se eu deveria experimentar o médio, mas o médio que eu tenho, que eu tô aqui, ele é dessa cor. E eu não gostei, eu achei muito apagada. Então, eu acho que eu vou lavar esse daqui, gente. Por mais que ele seja pequeno, tamanho pequeno, eu gostei, tá diferente, né, do que eu tenho. Gente, o legal da TJ Maxx é que ela tem muita coisa de marca na promoção, sabe? Isso daqui nas lojas é sempre tão mais caro, tá R$7,99. Acho que daqui, ó, R$7,99 na TJ Maxx. E essa marca é caríssima. Olha os batons, gente, da MAC. R$7,99. Matte Lipstick Rouge. Tem muita coisa de marca na TJ Maxx por um preço mais em conta, sabe? Sério, a TJ Maxx é uma das melhores lojas pra comprar de tudo. Já, gente, que esses dias eu só tô dando sorte pra acessório, eu tô dando uma olhadinha nas bolsas. Mas até que as bolsas, elas estão bem parecidas com as opções de bolsa que tem na cidade lá em Colma, que eu tô em Diqueira. Eu já falei pra vocês, eu tô em Diqueira, eu não tô em Colma. Tem as mesmas bolsas. Todas essas bolsas que tem aqui, eu já vi na outra. Acessório também, eu acho que não vai mudar muita coisa. Eu tô dando muita sorte pra achar acessório bonito e barato. Olha que lindinho esse daqui, gente. Só que não tá tão barato assim, mas tá lindo. R$19,99. Eu já acho caro, né? Mas tá lindo. Ó, daria pra fazer um joguinho com esse daqui, ó. R$9,99, R$19,99, mas tá lindo, ó. De três, assim. Coisa mais linda. E ó, tá parecendo aquele, né? Que eu comprei. Só que tá uns, o quê? Uns 15, R$12,99. O preço tá parecido também. Mas eu não sei porque, gente, eu tô assim nessa vibe de coisa mais grossa no pescoço. Pra algumas ocasiões, ó, R$14,99. Tá parecido com aquele, não tá no estilo daquele que eu comprei. Brinco. Ai, gente, eu piro. Olha, gente, assim também é tão bonito, ó. Uma luazinha, ó. A luazinha, R$16,99. A lua e a estrela. Achei lindo. Gente, se eu não me engano, o Dia dos Pais aqui é diferente do Brasil. Aqui é em junho. Então já tá cheio de coisa, ó, pra Dia dos Pais. Esse daqui que é uma cachaça. Eu amo essas coisas de tipo data comemorativa, sabe? Oh, gente, olha quem tá aqui. Além de ter encontrado surpresa, tá pagando na mesma hora. Gente, ela é muito linda. Olha como ela tá linda, grávida. E pior que a gente sempre se esbarra pra ver como esse... Linda. Pronto, gente, daqui da TJ Maxx era só isso mesmo. Agora eu vou voltar pra Kumo. Por quê? Porque sim, gente, olha. Esse fim de tarde... Dia quente, dia lindo, céu azul. Partiu casa. Gente, eu já fui mais amada pelo Fluffy. Fluffy! Gente, não, olha esse fim de tarde. Disse eu aguento com um sol desse. Coisa mais linda. E, gente, eu tinha deixado os tapetinhos lá do meu quarto secando naturalmente. Fluffy! Gente, eu já fui mais amada nessa casa. Já fui. Tá dormindo? Será que o Fluff tá dormindo? Fluff, menino. Ei, Lelê. Tu já me amou mais. Tu já me amou mais. Cadê a Rose? Rose, vocês estão vindo da cozinha. Vocês estão vindo da cozinha.
Ah, meu Deus. Lindos. Olha isso. Rose, tu não vai me dar um oi? Que tu tanto corre? Ah, é. Olha, gente, como ela fica quando eu chego em casa. Eu flagrei. Linda. Linda. É muito linda esse modelo. Isso é felicidade. Felicidade que eu tô em casa. Quanta felicidade, gente. Olha isso, gente. Ai, linda. Linda. Gente, eu confesso que eu não tô conseguindo superar esse conjuntinho aqui. E agora que eu tô olhando os dois assim juntinho, ó. Gente, tá um charme. Sério, põe uma roupa assim mais básica. Tipo, uma blusa preta e bota isso aqui por cima. Que coisa mais linda, gente. Sério, eu amei. Já tá me esperando. Quem tá me esperando pra ficar de preguicinha? Quer ficar de preguicinha, Fluffy? Comigo? Lindo! Linda! Gente, sair é bom, bater perna é bom, mas, nossa, chegar em casa, tomar banho, tirar a maquiagem e descansar é bom também. Eu gosto de bater perna, mas, nossa senhora, é muito cansativo, ainda mais quando não é pertinho de casa, né? Uma hora e pouco, tinha trânsito na volta. Ai, só falta escovar dente, gente. Eu deixo escovar dente por último. Gente, aquele momento que você... Assim, eu me preparei, né? me preparei pra dormir, escovei meus dentes, eu não tava com vontade de comer nada, de escovar os dentes. Tanto é que eu geralmente espero escovar meus dentes por último, que é justamente, sabe? Pra não acontecer o que acabou de acontecer, mas aconteceu do mesmo jeito. Eu tava de boa, escovei meus dentes, Rose já tá aqui nas últimas, né, meu amor? O Fluff, eu tô ouvindo o Fluff beber água, vocês acreditam que eu tô ouvindo o Fluff beber água? Aí sim, eu deu vontade de comer alguma coisa, gente. Bem no meu momento de preguiça. E esse kiwi, gente. Sério, eu sei que as luzes estão basicamente apagadas. Só tem a minha luz colorida ali ligada. Mas esse kiwi tá tão docinho. Nem sei como vai ficar, gente, que eu tô com gosto de pasta de dente na boca. Mas é isso. Esse momento de ver Netflix e ficar sem fazer nada chegou. Aff. Tô com saudade de tu. Fluffy, eu tô com saudade de tu. Lindo! Lindo! O Fluffy tá jantando, gente. Por isso que ele não tá me dando muita moral. Meu coração sem direção, voando só por voar, sem saber onde chegar, sonhando em te encontrar. E as estrelas que hoje eu descobri no teu olhar, as estrelas vão me guiar. Se eu não te amasse tanto assim, talvez perdesse os sonhos dentro de mim e vivesse na escuridão. Se eu não te amasse tanto assim, talvez não visse flores por onde eu vim, dentro do meu coração. Estou indo dormir. Esse foi o vídeo de hoje, eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, não esqueça de deixar seu like, seu comentário, se inscrever no canal. E é isso, gente, até o próximo vídeo, até amanhã. Um beijo, tchau! Viver como é bom sonhar, e o que ficou pra trás passou, eu não me importei, foi até melhor. Tive que pensar em algo novo que fizesse sentido. Ainda vejo o mundo com os olhos de criança que só quer brincar e não tanta